150 metros de velocidade de terra. Piloto Gabriel vem empurrando Gabriel. Piloto Leão. Próxima feminina. Depois é nós. Próxima é nós. Próxima roupa de feminina. Da categoria 150 catores. Segunda posição para o César, número 4. Ai, meu Deus. Alô, Alexandre. Gabriel vai pela parte externa. Voz feminina. Agora vai mergulhar na curva da lagoa. Vai passar em frente da galera que está esperando para levar Primeira posição, Gabriel. Segunda posição, César com a moto número 4. Terceira posição para Dudu, moto número 99. Quarta posição para o piloto número 86, Charles. E número 35, quinta posição, piloto Guilherme. Então, vamos embora agora, ocupa a segunda colocação. O piloto Dudu Eduardo, número 99. Então aí está, senhoras e senhores, categoria 150. Contando nesse momento, o piloto Gabriel e a briga na segunda e terceira posição. Categoria 150, vem a mundo, vem forte, o piloto Gabriel. Dudu, moto número 99, segunda posição, terceira posição, César. César Dudu, com a moto número 4. Representando a equipe Autogiro de Caçapava do Sul, Gabriel. Gabriel é a equipe Autogiro, e a piloto que vem representando Caçapava do Sul, nessa tarde de nossa velocidade. Representando o Fidel Subido, segunda posição para o Eduardo, moto número 99, terceira posição para o Master César. Master César, moto número 4, correndo no meio da gurizada, correndo no quarto, dirigindo o caminhão. É importante destacar a participação do piloto e colaborador César. E agora a briga vai ser a gurizada. Gurizada na ponta. Nosso número 90, olha tudo do vem chegando, olha tudo do vem chegando, a primeira posição, Dudu volta, respira, caceia firme e vai voltar contra o destaque nesse momento. É uma caçada ao líder, o líder da prova restante, pelo nome de Gabriel Machado, e tem o numeral 200. Numeral 200 para Gabriel Machado, ponteiro de prova, baixando pela parte externa da pista, a parte de alta velocidade, passando agora mergulhando na curva da lagoa. Gabriel Machado, piloto da Caçapava.
com 8 voltas mais 2, totalizando 10 voltas. Daqui do Sul ainda tem categoria feminina, tem Fortaleza Nacional, tem desafio, tem citadino, tem muito mais para acontecer na velocidade de terra. Então já prepara a categoria feminina. Já prepara a categoria feminina. A posição chamando categoria feminina para aliar. Atenção, categoria feminina. Atenção, categoria feminina. Já prepara para a largada. Já é o ponto de largada, categoria feminina. Neste momento, o líder da prova agora no retorno da Câmara da Lagoa. Cortada, né? Espetáculo Gabriel Machado. Gabriel Machado levanta a roda, sorrindo, levanta o braço. Mas assim, falta uma volta. Então vai embora na ponta, número 200, Gabriel Machado no ponta a ponta. Categoria passando categoria 50. Já prepara a categoria feminina. Prepara a categoria feminina porque vem embora para a bandeirada.